Mas então, digamos, o que o Bolsonaro fez hoje, nós tivemos já a Economist, que é a bíblia do mercado financeiro, alertando para o risco, de golpe aí do Bolsonaro. E hoje essa conversa foi uma das coisas mais humilhantes para um presidente da República brasileira tratando diplomatas aí do mundo inteiro em Brasília como se fosse o curral dele, o curralzinho dele na saída do palácio. Mostrava as fotos dele, falava, ah, eu saio, aqui o povo gosta de mim, o outro lado não sai, acusando aí o Supremo de conspiração contra ele, não apresentou, disse que ia apresentar laudos e tudo, não apresentou nada. Então a gente vai ter a repercussão internacional aí das piores para o país, mas mostrando que realmente o golpe continua em marcha.